Aí, rapaziada, que chegada, hein? Humilhante, humilhante. Muita dedicação, tamo aí, ó. Que lindo, boca no chão. Aí, ó. Pro maior catador de balão de São Bernardo. E pro nosso amigo Doel, que não tá presente. Solito no papo? Solito, solito? Fala aí, Marlon. Aí, Doel. Representamos, mano. Você não tá aí com nós, ó. Nós tá aí por você, mano. Vou lá filmar debaixo da boca lá. Não, nem colocar a mão. Pra você ver como que é lindo. O balão cai sozinho e fica inteiro. Sem índio. Sem ninguém. Aí Danilo, Fernando. Nas coxinhas. Aí, dá um salve, Salvani. Beleza. Ó. Tá feio, rapaziada. Mais um pra descer aí, ó. O negócio é de arame, ó. Sozinho. Ó. Agora nossos amigos, ó. Pioneiro. Essa bandeira, e a bandeira tá ali. Ó. A bandeira lá. Olha, tá com estilete aí? Joga só pra me cortar esse bagulho que me amarrar no meu dedo aqui.